um peso de papel tem forma de um prisma reto, de base retangular, cujas medidas estão indicadas em centímetro na figura. Sabendo-se que o volume dessa peça é de 48 centímetros cúbicos, o valor da sua altura, representada na figura por 4x, é... Então, pessoal, qual é a jogada aqui? Volume de um prisma reto de base retangular, o famoso paralelepípedo. É o CLA. O que significa CLA? Comprimento, largura e altura. Em outras palavras, para você encontrar o volume, basta você multiplicar as dimensões. Ah, Marcão, mas o tio Lelê falou que é a área da base vezes a altura, então tá errado o que você falou. Cara, é a mesma coisa, só que eu tô falando para você de uma forma diferente, de uma forma mais suave e que com certeza você não vai esquecer. CLA, comprimento, largura e altura, é a mesma coisa. É a área da base vezes a altura, só que de uma outra forma. Então, pessoal, para achar o volume do paralelepípedo, basta multiplicarmos o quê? As dimensões. Comprimento vezes largura vezes altura. E isso tem que ser igual a quanto? 48. Então, número com número, letra com letra, né? 3 vezes 4 vai dar 12. X vezes x vai dar x ao quadrado. Isso igual a 48. X ao quadrado vai ser igual a 48 dividido por 12. 48 dividido por 12 vai dar 4. Então, x vai ser igual a raiz quadrada de 4, que vai dar 2, né? Só pode ser positivo. Raiz quadrada de 4 seria mais ou menos 2, mas como aqui é a medida, tem que ser positivo. Então, x vale 4. Legal. Como ele quer saber a altura vale quanto? 4x. 4 vezes 2, é isso? Vai dar 8. Olhando ali as opções, gabarito, letra D.